Brasileiro da Série A, o Coritiba conseguiu uma virada espetacular contra o Fortaleza. Já o Atlético surpreendeu o Palmeiras e assumiu a vice-liderança. Vamos aos gols. Palmeiras e Atlético no Allianz Parque. O primeiro gol do Furacão foi de Vitor Roque, que só teve o trabalho de empurrar para a rede. E no contra-ataque rápido, o zagueiro cortou com a mão. Pênalti cobrado por Vitor Bueno. A vitória por 2 a 0 levou o Furacão à vice-liderança da Série A, com 27 pontos, 2 a menos do que o líder Palmeiras. Coritiba e Fortaleza no Couto. O jogo começou com mais de 40 minutos de atraso por causa de um problema na iluminação do estádio. Mal a partida teve início e Léo Gamalho colocou o Coxa na frente. O empate do Fortaleza veio aos 38 minutos do segundo tempo com o zagueiro Abraão. E ainda deu tempo para a virada com gol de José Hugo. Com a vitória por 2 a 1, o Coritiba subiu para 12º lugar com 18 pontos.